Mas o bagulho é tu fazer isso daí, passar borrachinha na memória RAM. Vai de boa. Não, vou fazer até procurar a sala de fenda depois poder abrir ali. Vou fazer esse negócio. Esse paro. Ah, não. Outro dia eu tava vendo um filme, travou. Sabe quanto chega de memória RAM do teu PC? Sei não, viu, mano. Será que você que eu não entendo nada desses trem? Pô, depois a gente podia até ver um jogo pra gente jogar também, mano. Se. Sei lá, se tu quiser. Rodando em PC da era dos dinossauros, aí dá pra mim. É, tem GTA, tem. Deixa eu ver. Desistir de jogar futebol, começar a jogar logo. Aí não. Meu Deus. Mano, você acredita que eu já joguei esse trem, velho? Eu também já, mano. Pô. 5 minutos de Tinha jogo já ideia do meu desisti. colega. Eu só queria jogar com mulher, tudo era coisa de mulher. Eu não, mano. Mas tu tem que ver esse patch aí que eu tô jogando do Crymax, mano. Pô, me arrependo de ter baixado ele, na moral. Os caras lerdão. Não, e meu boneco é fortão, ele não corre nada, velho. Tipo, na habilidade Não, sem isso escrito, aí tá ligado? Caraca, ele é fortaço e, tipo, perde na corrida, no equilíbrio. Ah, pelo amor de Deus, dá não, mano. ninguém merece. Deus me Os livre. pets tinha tudo pra ficar da hora, mas os caras cagam nas coisinhas, viu? É, mano. Ô, mano, o que mais irrita é quando, tipo assim, vem um cara, comenta um trem, aí o cara vai no comentário do cara, se inscreve no meu canal, que não sei o que, mas não sei o que, faz isso com todo mundo, velho. É, aí eu sabe. Nossa, isso é chato demais, cara. O meu já vai Duas vezes. automaticamente pro spam lá, velho. Nossa, ninguém merece pensar que um dia eu já fiz isso. Ah, graças a Deus eu fui livre disso. Fomos libertos. Deus me curou. Também fazia muito Ó, oh, isso. mano, tô bolado é com Game Time, velho. E cadê ele, cara? Desistiu do canal, mano. Pô, mano, os caras desistem muito fácil. Mas o Você quê? não Ele tem tá ideia do que ele trabalhando? Ele tá tá ralando? ganhando? Então o quê? Tá nada, só tá à toa. Ah, que isso, rapaz. Tem o celular top, tem um quarto lá pra gravar, tudo de boa. Não grava porque não quer. Já fez de tudo, mano. O canal crescer aí, beleza. O canal dele pegou 280 inscritos. O cara pega e desiste. Pô. Ele até tem vídeo pra ele postar, que nós gravamos. Nós gravamos vídeo demais. Europa League com a Islândia. Mas não posto. Não, pô, tu, The Game é a história de superação, mano, pô. Não O consigo fazer canal. graça. O canal Eu já de. fiquei tempo sem internet, eu já fiquei sem Sem celular. celular, pô. Meu, é cada coisa, velho. Normal, quem te acompanhou, velho? Fala assim, ah, The Game não vai voltar mais, não. Eu fiz igual a Fênix ressurgir das cinzas. Aí. Depois de tudo que eu passei, eu não paro mais, não. Na verdade, eu Depois, não paro. agora qualquer coisinha que vier não tem como parar mais, não. Eu vou ficar sem internet. Isso aí já é real, porque semana que vem eu tenho que pagar. E eu não tenho um tostão. Mas eu já vou dar uns corre aqui pra eu derrubar um dinheiro, velho. Tá doido. 90 conto, velho. Eu tô doido é que chega amanhã pra ver o Galo tomar 3x0 dentro de casa. Nossa, eu vou secar o Galo mais que tudo, velho. Eu já torci muito pro Galo, velho. Time Hoje em cagão do dia. caramba. E as namoradinhas, Samuel? Qual delas? A invisível? A que não existe? Ou a... Qual eu? a do meu sonho? A... Ai, ai. Minha avó cismou que eu tô namorando escondido. É, ué. Falei com ela, é tão escondido que nem eu tô vendo, vó. Ela falando. Você fala que não dá uns beijinhos, mas duvido que você não dá uns beijinhos. Eu, ó, não dou mesmo não, ué. Ô louco. Você vai ver o jogo amanhã do Barça? Amanhã, amanhã basta jogar não. Jogo, ué. Com quem? Ah, Final o da Copa da Catalunha, Catalunha. né? Ah, tá aí, ó. Outro. Que Copa voada é essa aí? Só tem um jogo? É só um joguinho. Cara, não Não sei como é entendi. que eles conseguiram deixar esse jogo oficial. Eu, ai, que bugado, velho. Esse jogo hoje em dia é oficial, velho. Eu nunca tinha ouvido falar dessa Copa. Ano passado o Barcelona ganhou com um gol do Yarrimina. Não, na verdade foi 0x0. Aí o Yarrimina fez gol de pênalti. Minas pênalti. Cara horroroso esse menino. Nossa, achei que ia vingar no Barça, mas não deu muito certo. Parece que tá jogando bem no Everton. Sim, já tá vendo o jogo do André Gomes lá? Se rolando com a própria bola, velho. Muito engraçado. Nossa, que não volte em nome de Jesus, amém. Ah, vai, não. Os caras aqui no Instagram, Messi sincero, os caras zoando.
Mostrando o placar do jogo de hoje, o Modo te falando que foi horrível, parecia Barcelona. Devolvo meu rival. Na moral, saudades. Saudade de Papai Cristo. Nesta época, o time era bom. Dava até gosto de assistir ao clássico. Agora não dá mais, não. A gente já sabe que o Barça vai ganhar, então. É. Tem nem graça. Bater em cachorro morto. Ah, eu fui na escola olhar lá a quadra pra eu poder jogar bola. Eu e meus colegas. Chego lá, tinha um negão conversando com segurança. Eu, nossa, negão, fortão, só o cara boa pinta. Eu, nossa, esse cara deve pegar meia pra caramba. Ah, depois que terminou de conversar, saiu requebrando. Eu, meu Deus do Deus me céu. livre. Aí chegou no colega dele, amiga. Eu, ah, não, cara, para, Gabriel. Não acredito nisso. Afasta de mim. Mano, o cara se peguei, beleza, opção dele. Ele gosta, né? Fazer o quê? Mas negão, velho. Nem não. Vai contra as leis da física. Outra lista física. Na moral. Ah, meu. Ah, isso só pra galera reclamar que não vai ter gameplay amanhã, ó. Tô gravando aí, tô falando de fundo e. Botei a gameplay do Flamengo e Vasco aqui, ó. Ai, sim. Botei a máquina jogando C contra C. Por enquanto é 0x0, início de segundo Os tempo. caras tiram foto fazendo careta, sai bonito no trem, velho. Eu tiro uma foto com careta, parece que eu tô com dor de barriga. Amor de Deus. E tira foto com um cara normal, parece que tá fazendo careta. Na moral. De jeito mesmo. É igual eu, cara. Eu olho pro espelho, é só uma coisa. Quando eu vou tirar foto, eu... Que isso? Nada a ver. Eu me olhei no espelho hoje, eu. Nossa, até que dá pra tirar uma foto. Fui tirar uma foto, eu desisti. Ô, papai, isso não. Deixa pra lá. Meu Não celular quero, me não. traiu. Totalmente. A Também habilidade de passou bater que nem pênalti. Cruzeiro Gol. no finalzinho. Nossa. Gol, Gabigol. Ah, que bosta, hein? Que Melhor bosta. contratação, mano. Bruno Henrique tá jogando? Tá. Eles estão fazendo duplinha hoje. Caraca, nem acredito. Caraca, agora que os moleques estão gritando lá embaixo. Nossa, estão vendo pela internet? É, acho que estou achando que é isso aí. Ô, doido. Ih, foi o Bruno Henrique que deu assistência, velho. Mano, essa dupla aí tá que tá, hein? Ih, já era. Dominou o Brasileirão. Aê, gol do Flamengo aqui no jogo agora. Berrio. Mais um? Não, agora foi no jogo. Ah, tá. Berrio. O cagadão também. O Flamengo é muito apelão, velho. Aqui no jogo? Na minha Master League, os caras contratou o Sterling, velho. Pô. Olha os caras aqui zoando. Fez aqui a montagem no X-Vídeo. Messi empresta a chave de casa e a Ajax fode o Real sem vaselina. Oh, esses caras é muito palhaço. Muito Oh, meu Deus criativo. do céu. Na moral, que jogada, viu, do cara no gol do Diego Neres. É David Neres, Diego Neres. Olha eu errando. O cara jogou Não demais, velho. entendi não, na época do peão foi a David Neres, ficou branco. Aí quando fui ver o cara que deu assistência. Tadic jogou Tadic. demais, aí. Credo. Demais. Olha o Hunter lá. Nossa, eu não consigo não falar do Hunter lá, não lembrar da Master League, velho. Ô. Olha, Tô acabou a mais Master League, nostalgia eu vou aqui acabar agora, também. mano. O mais chato era quando você ia enfrentar o Bayern. O time Pô. apelão, viu? Meu Deus do céu. Nem me lembro. Caraca. Era cada jogo que passava rage. Nossa, que time é chato demais, pelo amor de Deus.